E aí, Lê? Tudo bom? Como é que você tá? Tudo bom. Tudo beleza? Prazer em recebê-la. Como é que estamos aí? Tudo bom. Tudo jóia? Deixa eu te ajudar ali. Vamos lá. Pelo jeito tem um violão e uma guitarra aqui. Tem um violão e uma guitarra. E aí, beleza? Senta ali com a Rosa, fica à vontade. Vamos Não sei lá. Se a gente coloca aqui em cima, o que, que você... Você quer manda. Abrir qual primeiro? Você quer falar... Não, ó, essa aqui é a guitarra, é um modelo minha, né, que eu fiz. Essa acho que nós vamos falar mais sobre ela, né? É. Vamos... Pode ser primeiro, vamos ver esse aqui. Vamos lá. Eu fiquei curioso aqui. Cara, esse violão é muito legal, hein? Esse violão eu toco todo final de semana com ele na missa. Violão bem legal, você vai gostar. Eu gosto muito da Gibson. Um violãozão legal. Aí. Faz tempo que você tem ele, Carrosa? Faz 2 anos. 2 anos? 2 anos. Pode pegar, pode ir. Fica à vontade. Nossa, que legal. Um instrumento diferente, né? Um instrumento... Fala sobre ele um pouco pra... Ah, ele é um... Instrumento feito com mogno na parte interna, né? Ah, aí aqueles tampos clássicos aqui da Gibson, o cavalete em pau-ferro, a escala em rosewood, né? Cara, ele é um somzão, cara. E ele tem um captador bem moderno da Fishman. Tem um captador, é um pré da Fishman, que ele tem o microfone por dentro, né? Ele tem a captação aqui e o microfone por dentro. Esse é aquele que dá pra colocar no computador, pra mexer nos timbres, não? Não, não. Tem um que faz isso, né, Carrosa? Não, esse é old school. tem um que faz isso aí que você falou. Tem o Bluetooth e tal, né? É, um amigo colocou numa viola e até ele abaixou o timbre de um Taylor de 12 cordas. Ah, que legal, então ele cara. Usa na viola response, com timbre, né? Então... É, não, esse aqui não. Esse aqui é... Eu não conhecia, eu falei, nossa, que legal. É que nem os nossos carros de corrida. Os clássicos. Legal. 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 Mas eu quero ver sua guitarra. Vamos lá. Opa. Essa aqui é minha velha de guerra. Pô, que legal estar aqui com você, cara. Conheço a loja faz... Mais de 35 senta anos, ali, né, cara? Senta ali. Tô com calma, que eu tô até nervoso. Ah, para com isso, cara. Primeiro eu quero te agradecer por vir aqui na loja, passar um pouco do seu conhecimento, contar um pouco da sua história, que realmente você é uma pessoa que eu sei que hoje tá entre os melhores luthiers do Brasil, talvez até do mundo, né? E é uma satisfação, é uma honra enorme ter você aqui, Lucas. Obrigado. É isso aí. Fico muito feliz pelo convite. Além da gente se conhecer há muito tempo, eu particularmente não conheço muito sua história. Não sei, eu simplesmente sou um cara que trabalha com instrumento musical, mas é a profissão minha. Uhum. Eu não sou músico, então. Mas muitas pessoas vieram aqui, muitas pessoas sempre falaram de você. E eu falei, eu preciso convidar o Carrosa. Legal. Tomara que ele aceite para poder vir aqui mas contar um pouco da história. Mas lógico que aceitar, pô. Conheço vocês, a família aí, faz. Mais de 35 anos, né, cara? Então, faz muito tempo que eu conheço vocês. Até você sabe que um dos motivos hoje... Eu sempre gostei muito de consertar as coisas. Sempre, em geral. Tudo, sempre. Foi quase do meu avô. E eu lembro que quando na loja ninguém mexia com nada de instrumento, nós pedia para você consertar os instrumentos da loja. Bem lá atrás. E eu lembro que você vinha pegar e tal... E algumas situações que às vezes não tinha como esperar, tipo assim, não dava para levar, não tem que resolver, eu comecei a colocar a cara nessa manutenção sem estudo nenhum, sem nada, e cada vez mais apaixonado, cada vez mais mexendo, usava muitos instrumentos da loja para aprender a mexer num tensor, já fiz muita cagada. Você sabe de uma coisa que você me fez lembrar aqui? Uma das primeiras guitarras que eu peguei serviço de pintura, quem fez foi você para mim. Você se lembra disso? Lembro, porque uma vez você pintava celular. Uma vez você falou de pintura e tal. Eu lembro. Eu gostava de pintar. Tempo atrás, cara. Olha que coisa, hein? Eu pintava celular. Eu desmontava o celular inteiro.
pintava o celular. Eu lembro, seu pai me mostrou. Dava um trabalho grande, mas eu adorava. Motorola V8, né? Nossa, que ele se pintava de várias coisas. Arrancava a antena deles. E sempre gostei de fazer legal. Essas coisas. Legal. Muito obrigado pelo convite, viu, Pedrão? Obrigado você por aceitar. Vou abrir aqui pra não tampar só seu rosto. Nossa, cara, que bonita a carroça. Então, essa aqui é uma guitarra que foi a primeira que saiu do modelo STX, que é um modelo bem consagrado nosso lá da carroça, né? E essa guitarra tem bastante história por trás dela. Vou tirar ela daqui. Pode tirar. Segura ela aqui. Mas antes de você falar dela, até inclusive eu preciso me policiar com o que eu vou falar com você, senão eu acho que nossa conversa vai estender muito. Porque eu tenho certeza que vai. Então eu tenho que... Legal. Primeiro, eu quero... Porque na verdade, pra mim, quem que era o Carroza antigamente? O Carroza era um puta guitarrista. Eu sempre tive essa impressão de você, sempre ouvi falar isso de você. Sim. E como tudo começou, Carroza? Como que você começou a tocar guitarra? Como que isso começou? Eu vou ser bem breve. Eu tinha muita amizade. Você lembra do Betinho? Lembro. O saudoso Betinho. Então a gente gostava de escutar Michael Jackson, né? Isso em 1984, 83, né? Então a gente fazia lá uns bailinhos em casa e tal. E ele tocava violão. Ele tocava violão clássico com o Sabatini, um professor muito conhecido aqui na cidade, né? Eu achava legal ele tocar guitarra e tal, não sei o quê. E um belo dia eu tava ouvindo uma música do Michael Jackson, eu falei assim, cara, o que que é esse som de guitarra, o que que é isso e tal. E o meu cunhado tocou, há muitos anos atrás, na década de 60, o Mi, né? E ele falou, cara, isso aí é um som de guitarra com distorção e tal, não sei o quê. Eu falei, puta, mas tem alguém que você conhece que sabe me dizer, me mostrar o que que é isso? Aí eu fiquei apaixonado, a música era Beat It, tinha o solo do Eddie Van Halen, né? Então aquilo deu assim, foi um despertar em eu começar a me interessar por guitarra. Aí eu comecei a fazer aula de violão, aí comecei a me interessar mais ainda por guitarra, vieram os primeiros acordes, as primeiras bandas, né? Então foi assim que tudo começou. Você tinha quantos anos? Foi em 89, eu tinha 15 anos nessa época, né? Tinha 17 anos. Aí, quando eu comecei a tocar já com bandas, né? Até que eu cheguei um dia, né? Eu tava numa banda, a primeira banda que eu tive foi com o Alexandre Lázari e o Fernando Lázari. Sei, do Estado de Choque. Isso, nós montamos o Estado de Choque, né? A gente tava passeando aqui no Jardim de Baixo, aqui, né? Aí encontrei com um rapaz... Né, bem apessoado, assim, eu falei, oi, seu Cláudio, tudo bem? O senhor tá bom, seu Cláudio? Chamei de senhor o Claudião, né? Aí a gente convidou o Claudião pra ingressar na banda e tal, e aí eu conheci o Claudião em 89, cara, né? Então aí a gente começou a tocar em bares, tocar em festas e tal, né? Em lugares que tocava rock pra caramba, assim, né? E foi aí que tudo começou, que nasceu, né? Festivais aqui em Jaú. E você tocava em banda baile, você tocava bastante. Depois que eu, assim, aí eu tive uma época que eu não estava mais no Estado de Choque e eu montei junto com o Dark, do proprietário da Matéria Prima hoje, eu montei a banda Fly By Night. Aí teve o Massola, o baterista, o Bruninho, o Demarque da Barra, né? E o Fábio Queen. Você lembra do Fábio Queen, né? O Fabião. Esse era um cara legal pra você trazer aqui, Fabião. Baixista. E o Fabião, e a banda se formou no dia 10 de abril de 91. Começou o Fly By Night, né? E aí a gente começou a tocar só rock, né? Aquela pegada rock e tal. Até que a gente pegou uma formatura pra fazer. Aí abriram os horizontes, assim, que a gente tinha que tocar sertanejo, tinha que tocar... MPB, né? Outras músicas, né? Foi um sufoco tirar aquele. O roqueiro não sabia tocar essas coisas, né? Aí a gente começou, né? A pegar mais bailes pra fazer,
Aí já em 93, a gente tava com uma formação muito legal. O Claudião aí, ele saiu do Estádio Choque, ele veio pro Fly By Night. Aí entrou a Giovana, cantora. Putz, aí formou uma... Teve uma puta formação, banda, né? Uma baita banda, cara. É. Aí a gente chegou ficou a tocar... anos, né? Nossa, tocamos muitos anos. E muitos shows. A gente tocava uma média aí de 120 shows, 130 shows por ano, né? Nossa. Então era muito legal, cara. Eu me lembro em um dezembro que a gente tocou, acho que meados de 90 e... Entre 96 e 98, acho que foi. Nós tocamos... 22 datas em dezembro só em Jaú. E a gente tocou mais umas datas pra quase fora. Todo dia. Todo dia a gente tocava, cara. Todo dia era bailão, assim, baile de 5 horas direto, sem intervalo. Meu, que loucura, você só fazia, cara, isso ou você trabalhava também? Então, eu tinha. Eu comecei com o processo da loteria também lá atrás, né? E foi devido a uma tocada no Estádio Choque, que nós fomos tocar em Pederneiras. E na volta na estrada, a caminhonete passou numa lombada lá e eu tinha uma guitarra antiga da Giannini, né? Uma Giannini Les Paul. E a guitarra bateu e quando ela bateu, a cola com certeza estava seca já do braço, que soltou o braço e tal. Eu fui perceber em casa só, a hora que cheguei, era umas 4 horas da manhã e tal. Eu vi que a corda estava alta pra caramba assim, aí eu mexia na ponte, não adiantava. Falei, nossa, mas como que desregulou a guitarra assim? Aí eu fui ver, o braço tava solto. Cara, chorei 3 dias, cara. Chorei 3 dias sem parar. Aí, vamos tentar resolver, vamos isso, aquilo e tal. Aí a gente... os marceneiros da fábrica do meu pai, né? Meu pai tem uma marcenaria. Colaram lá. Ficou meio torto o braço. Nunca mais ficou bom. Aí eu levei pro Tiguez, que tinha alguns caras que eram muito mais experientes do que eu aqui na época, né? Das tocadas, né? Eu falei, pô, leva lá no Tiguez, tal, não sei o quê, o próprio Cláudio. Pô, tem que levar lá no Tiguez, o Norberto levava lá, o Davi levava lá, né? O Davi Teixeira. E aí eu conheci o Tiguez. Isso nós estamos falando da década já do começo dos anos 90, né? Eu vi ele trabalhando com a guitarra, acertando o traste, regulando, passando, ó, uma pedra de amolar faca aqui para alinhar os trás. Cara, aquilo entrou na minha mente assim, eu falei, cara, eu quero isso para minha vida, né? Então ele foi o pontapé na parte de luteria, né? Aí tive muito contato com ele me ensinou muita coisa. E eu comecei a trabalhar profissionalmente como guitar tech, né? Fazendo essa parte de luteria voltada para o guitar tech. O guitar tech, ele não constrói, né? Ele regula, ele troca os trastes. Ele regula a ponte, oitava, faz a elétrica. É o técnico de guitarra. Mas ele não constrói. Esse Guitar Tech, eu comecei a trabalhar isso aí profissionalmente em 92. Né? Foi aí que eu vim oferecer serviço para vocês, vocês mandavam serviço para mim. Então, é desde essa época aí que acontece. E quando que você resolveu, falou, agora eu quero fazer guitarra, quero começar a fazer isso? Foi através de uma quebra também. Né? Então, as quebras vão acontecendo na nossa vida e vão nos trazendo os desafios, né? Eu estava instalando uma ponte dessa aqui numa guitarra de um cliente e isso já era 2005, 2006, né? E nisso fiz a instalação da ponte, estava tudo correto, tudo certinho. A guitarra começou a dar uns estralos assim, ela quebrou aqui, cara, ela rachou de fora a fora assim, né? Ela tinha uma fissura por dentro da madeira. E como era pintada a guitarra, não dava pra ver. A hora que eu furei, essa fissura tensionou e quebrou. Falei, putz, vou ter que dar um corpo agora pra esse cara, né? Nisso, eu já tinha uma parceria. Quando precisava fazer, construir um braço, alguma coisa assim, eu tinha um amigo em São Paulo, Roberto Santana, que trabalhava ele era o chefe da loteria do Zaganin, do N Zaganin, né? Do Márcio Zaganin, só que se chamava N Zaganin, a empresa. E levei lá para ele e ele falou, não, Carrosa, vem aqui que eu vou te mostrar como é que é a fábrica aqui. Você que vai fazer esse corpo, eu não vou fazer para você, não. Eu falei, pô, Roberto, mas... e agora, cara? Falei, calma, tranquilo, vamos lá. E aí eu peguei, ele começou a mostrar as máquinas, né? Ó, você tem lá na marcenaria essa aqui? Pô, tem... Mas já era CNC já ou não? Não, não. Não, era tudo na unha. É.
Você tem serra de fita? Ah, tem, pô, meu pai tem três lá. Você tem desempenadeira? Tem duas. Você tem... Então, meu pai sempre teve máquinas, bastante máquina, né? Eu falei, pô, bicho, você tem uma... Você tem duas fábricas de guitarra lá em Jaú e você não tá sabendo, né? Eu falei, cara, calma. Mas eu não sei fazer. Não, mas eu vou te dar uma orientação. Eu falei, então vamos lá. O que, que você vai me ensinar? Ó, faz o seguinte. Risca numa cartolina, corta na serra de fita e se vira. Um abraço. E foi assim, cara. Aí eu fui descobrindo como é que fazia. É, comprei uma tupia superior, que era uma máquina importante para fazer essas cavidades aqui, né? Para fazer tudo isso. Comprei as ferramentas para fazer os slots. É, comprei as fresas para fazer o shape do braço aqui abaulado. Então foi assim que tudo aconteceu. É, aí em 2007 saiu a primeira guitarra Carrosa. 2007. É, 2007. Feita por mim, né? Eu fiz a guitarra de cabo a rabo, sim. E onde que essa guitarra tá hoje? Tá lá comigo. Tá com você? Tá comigo, é. Tá comigo. Tava lá. É um Strato? É um Strato. É uma Super Strato. Um Strato com o head invertido, olha que loucura. Então, e com Floyd Rose, cara. Eu acho legal o headstock invertido. É bem legal, eu gosto. E aí... Aí começaram, eu cheguei para alguns amigos aqui da região, né? Falei, ó, eu preciso comprar algumas máquinas assim, vamos fazer uma encomenda comigo aí, que vou entregando as guitarras para vocês, né? E eles meio que patrocinaram, né, o meu começo, né? Acreditaram, né? Acreditaram em mim e tal, aí, cara, saíram guitarras, assim, boas, né? Porque o conceito de ter uma guitarra que afina, de ter uma guitarra que tenha as dimensões corretas, tudo isso. Eu já tinha esse conceito, né? Aí eu transpus isso para fisicamente, né? Então a guitarra saiu legal. Lógico que não saiu como saiu essa guitarra aqui, como saem as guitarras de hoje, né? Mas aí eu comecei a caminhada, foi até 2009. Aí de 2009 para frente que eu tive a grande virada na minha vida, que foi quando eu ingressei para as máquinas CNC. Que aí ela já corta tudo, assim. Isso. Aí eu comecei a aprender a fazer os desenhos, né? Aí a máquina faz os trastes, ela faz o shape do braço, faz essa parte de trás aqui, né? É tudo perfeito, né, Carrosa? É, faz tudo isso aqui, ó. Isso aqui também? Esse... Tudo isso aqui. Tudo isso aqui que você tá vendo. O legal é que a sua fábrica, né? Sua fábrica de luteria, é legal que é diferente talvez das luterias mais simples, uhum. É que você consegue produzir igual, né? Sim. Então, na verdade, tipo, não é mais a guitarra, você não, tem lugares que não conseguem fazer duas iguais, exatamente. Né? Você consegue, né? Exatamente. A gente passou, né? Lá em 2012 a 2014, a gente passou essa fase de ser uma luteria para já começar a buscar uma fábrica custom shop, né? Aí nós tivemos um lance muito legal que aconteceu em 2018, né? Que a gente começou a se tornar mais conhecido. Aí foi quando eu consolidei esse modelo. A gente foi para feiras e tal. E, putz, foi sensacional, cara. Você já foi para as feiras fora, né, Carlos? Sim, eu já expus duas vezes em Los Angeles. Foi 2015, 2016. Foi um sucesso lá. Deve ter sido bem legal. Foi muito legal. Vendemos várias guitarras. A gente vende até hoje, né? A gente exporta uma média aí de umas 25 ou 30 guitarras, a gente manda todo ano para fora do Brasil. Fora as que a gente vende aqui, né? Então é um puto orgulho mesmo, porque para você que briga com Fender, que briga com Gibson, briga com essas grandes marcas, você ter o seu mercado lá deve ser uma puta satisfação, hein, cara? Sim, é porque assim, lá é a terra da guitarra, né? Então, lá não existe, por exemplo, MPB, não existe o nosso estilo musical que tem aqui, não existe lá. Então, qual que é o instrumento? Lá tem o rock, cara. Você tem blues. Qual que é o instrumento pra você tocar rock e blues? É a guitarra. Lá a guitarra vende mais que aqui? Vende. Estados Unidos é o país que mais vende guitarra no mundo, cara. Você entendeu? Nós temos feito muitas pesquisas, assim, de campo pra saber aonde explorar mais. O Japão, ele vem assim colado, né, em questão de venda de instrumento musical, de venda de guitarras.
Nossa, eu não esperava que o Japão estava... É, essas informações, quem nos passa são as pessoas que trabalham na Apex Brasil, né? Então a Apex é um órgão federal que ele te ajuda a fazer toda a parte de exportação, né? Então a Apex, ela te orienta, ó, vai mais para esse lugar, faça mais propaganda nesse país, nessa região, que aqui está mais aquecido, entendeu? Então... E você faz isso? Faz. Eu vi um vídeo seu falando em japonês. Você com o zóio puxado assim. Você ia ficar bom de japonesinho assim, ó. Gordinha lá. E eu sei também, recentemente até, fiquei sabendo que você tem uma história triste na fábrica, né? Teve, você passou, cara, por algumas provas, né? Teve. Você teve problema com inundação? Tivemos. Incêndio? O que que era? Inundação? Não, foram... Não, nós tivemos... Eu vejo assim, né? Graças a Deus, né? Eu falo isso, que eu tive muitas provas de superação na fábrica, né? Eu perdi a fábrica praticamente 3 vezes, né? Então, 2 delas foram por consequências de enchente que aconteceram na parte de trás, numa rua de trás da fábrica, né? Que hoje já foi consertada tudo, né? Então, na primeira, eu tenho até um vídeo depois, se você quiser compartilhar aí. Na primeira delas, entrou só a água e pegou um dos barracões, ela praticamente derrubou algumas paredes, né, do barracão. Tal. Do barracão, nós temos 3 barracões. O barracão do meio, assim, derrubou algumas paredes. Assim, isso aconteceu dia 7 de novembro de 2014. Aí nós reconstruímos a fábrica, voltamos a trabalhar... Preparamos as guitarras, né? Até dezembro a gente preparou e em janeiro nós fomos para Los Angeles. Então foi um negócio muito corrido, a gente levou 10 instrumentos para lá. Aí chegou lá, tal, a gente conseguiu conquistar alguns clientes, tal, viemos para cá com promessas de fabricação. E quando a gente voltou para o Brasil, em fevereiro, dia 25, deu uma baita de uma chuva e aí, cara... Aí caiu a fábrica na nossa cabeça mesmo. Falou na minha cabeça porque eu tava lá dentro. Então a fábrica cai, você olha no vídeo assim, eu tô saindo junto com mais 3 pessoas, né? Nós quase morremos ali. E aí eu perdi tudo, cara, perdi tudo. Foi perto uma da outra? Foi, foi 3 meses, né? E eu perdi tudo, cara. Perdi tudo, não tinha mais máquina, não tinha mais madeira, as peças, ferramentas. Então aí eu tive que conseguir reconstruir isso aí sem mandar embora os funcionários que eu tinha na época, era acho que 5 ou 6 funcionários. Não mandamos embora ninguém e foi no peito, assim, fomos reconstruindo, né? Então foi um negócio, assim, muito traumático, né? Eu tive muita ajuda de muitos amigos, que é aí que você vê de verdade quem são seus amigos, né? Então apareceram muitos anjos lá para ajudar a gente assim nesse período. E aí depois eu tive a gente começou a voltamos a trabalhar, tal, em outro endereço. A gente ficou 2 anos no outro endereço. Depois eu reformei novamente esse lugar que nós estamos até hoje lá. E porque aí já tinha solucionado o problema das enchentes, né? A prefeitura já tinha resolvido isso aí. Então, no retorno de lá, foi acho que em janeiro ou fevereiro de 2017. Aí de lá pra cá melhorou bastante as situações, né? Aí no meio do ano, mais ou menos, nós mexemos assim no corpo dos empregados da empresa. Eu tinha também um sócio, depois um sócio recente, né? Que entrou na fábrica, ele entrou, ficou alguns anos, trabalhou e depois acabamos desfazendo a sociedade, e eu não tinha os modelos que eu tenho hoje de guitarra, né? E também não tinha o propósito que eu tenho hoje, que hoje eu tenho o caminho definido do que eu quero. Naquela época a gente fazia muitas outras coisas, né? Então quando você tem uma perna em muitos lugares e você não define o que você quer, fica difícil para alguma coisa se lançar de verdade, né? Então... Aí depois dessa o realinhamento na estrutura aí da empresa, em 2018 a gente começou com modelos novos,
e batalhar pra caramba em cima dessas guitarras aqui. E aí começou a vir o negócio, cara. Né? Até 2017, por aí, a gente tinha vendas muito pouco expressivas, né? Era tipo 6, 7 guitarras no ano, né? A partir de 2018, a gente começou a ter 6, 7 guitarras por mês que a gente vendia. Então, o negócio mudou bastante. Então, foi muito legal. Acho que por conta, assim, de a dedicação, né? A forma de trabalhar, eu abri essas duas enchentes, né? A gente abre a cabeça, eu comecei a fazer cursos de empreendedorismo, muita ajuda do Sebrae. O Sebrae me ajudou pra caramba, cara. O Sebrae me carregou nas costas em 2018 inteiro, assim, né? Então, eu tive muito auxílio deles e acho que por conta desse auxílio, o Sebrae foi o principal responsável por me orientar a abrir a cabeça como fazer uma indústria acontecer, né? Sebrae junto com o Senai, né? Tenho muito a agradecer ao Jonas, lá, que é o diretor aqui do Senai de Jaú. Né? E a gente usa pouco, né? Essa estrutura do Exatamente, Brasil. Exatamente, né, cara. E tá tudo pago. É. Tá tudo pago, né? Tá tudo pago. Isso aí a gente paga nos impostos, né? Então, o Sebrae me ajudou pra caramba em tudo isso. E, cara, a empresa começou a crescer. E hoje, graças a Deus, a gente tá muito bem colocado aí no ranking, como você mesmo disse aí, no ranking Brasil e mundo afora. E essa guitarra aqui, conta um pouco dela pra gente, Rosa. Essa guitarra aqui, ela tem uma história muito interessante, né? Que quando a gente... quando eu tive as mudanças, né? No final de 2017, essa guitarra, ela passou por várias alterações, né? E eu tava construindo uma guitarra com esse top, né? Esse top é uma madeira africana, chama Zebra Wood, né? Zebrano. Ou Zebra Wood, você vê que ela é bem, né? É legal, eu nunca tinha visto. É linda essa madeira. Aqui embaixo é cedro. E ela é legal, né? Ela é só a frente, né, Carlos? Exato, é um top. Então você faz o corpo, é depois você corta, Exatamente. Depois você emenda. E tinha um garoto que trabalhava comigo, o Lucas, filho do Dark, né? Eu tenho esse cara como um filho, né? E ele mexia um pouco na CNC, ele falou, deixa que eu vou usinar a guitarra lá e tal. Ele começou... E ele pegou essa guitarra, que coisa, né? Nos erros que a gente tira as virtudes das coisas, né? E ele começou a usinar essa guitarra, ele entrou com a guitarra, ela era reta aqui, assim, né? Ela tinha essa parte aqui de trás, era reta, ela não tinha esse contorno aqui, né? É como se fosse desse lado, se você espelhasse simetricamente isso aqui, ela era desse jeito, né? Aí ele deu uma entrada na guitarra, eu falei, nossa, o que você fez, tal, não sei o que lá. Aí eu peguei a guitarra, né, depois de pronto, eu falei, vai até o fim agora. Aí eu tirei a guitarra, assim, eu vi que tinha uma dentada da fresa, né. Aí eu falei, cara, você me deu uma ideia. Aí eu desci pra lixadeira lá, eu fui na lixadeira, fui com a mão, fui desenhando, moldando, moldava aqui, moldava ali, moldava. Eu falei, cara, a guitarra ficou muito mais bonita, cara, nossa. Aí ele falou assim, ó, você tá me devendo, esse modelo fui eu que criei, hein, cara. Eu falei assim, olha, uma cagada, né? Quantas coisas boas saem, né, cara? Aí eu fiz os ajustes e tal, e as outras começaram a sair só com esse modelo, né? Ah, é muito interessante essa parte aqui de trás, ó. Se você, acho que se conseguir filmar aqui, ó. Você sabe o que é isso aqui? É um prego, cara. Aqui é marca de prego, aqui do lado, ó. Essa madeira foi a madeira que caiu na minha cabeça o dia que o chegou, telhado chegou, caiu. Chegou a cair alguma coisa na sua cabeça? O telhado inteiro caiu, cara. Desabou. Mas chegou a pegar em você? Não pegou porque a gente pulou. Ah, tá. Né? Então isso aqui é uma madeira muito nobre, chamada Peroba Rosa. E essa madeira aqui foi uma das madeiras que estavam no desabamento. Da sua fábrica. Elas faziam parte. Então eu deixei separado algumas peças... Pra ter, assim, uma história, né, cara? Pô, essa madeira, ela tava lá já fazia mais de 40 anos. Você entendeu? E, putz, aí eu coloquei uma escala aqui, as longarinas, né? Essas longarinas são de cabreúva. Elas servem... Serve isso aí, Carlos. Elas dão sustentação pro braço não torcer, pra ele ficar... Pra ele responder... Pra ficar bem firme. Exatamente, e responder mais a ação do tensor, né? Aí, aqui na parte de cima...
Eu coloquei uma escala de ébano, né? Também uma madeira africana, extratos em inox. E, cara, uma guitarra, pode vir o tempo que for, cara. Esse braço não se mexe. Sempre tá tudo perfeitinho, entendeu? Muito legal, cara. Muito legal mesmo. E eu achei legal essa parte que você faz a... O top, né? É, eu achei legal. Pode pegar aí pra você ver. Aqui, ó. Ela tá meio ralada, que o Guilherme às vezes pega ela pra tocar, então ele dá umas batidas aqui. E aí o MG, aqui, e também aí você também, além de tudo que você coloca de bom de madeira, você coloca captadores, você coloca tudo que tem de melhor, né, Carlos? Sim, a Gotô, eu tive a indicação de um amigo, do Pedro Udi, que hoje é um grande parceiro nosso, a gente constrói todos os instrumentos da marca Wood Guitars, né? Guitarras e baixos. A linha inteira dele sou eu que produzo aqui em Jaú. Então, o Pedro, ele me apresentou para a MG, ele me apresentou para o Ted Kaihatsu, que é o cara, é o vendedor da Gotô, né? É o cara que lá no Japão. Então, a gente compra as nossas pontes e as tarraxas, a gente importa direto, somos importadores direto da Gotô. E a MG também, a gente compra direto da fábrica. A gente não passa por... MG já é Estados Unidos. É Estados Unidos. Então eu tive, assim, a oportunidade... Esse kit, inclusive, eu ganhei do Pedro, né? Eu tive a oportunidade de ter conhecido todos eles, né? Quando a gente foi pra feira lá. Então, em 2014, eu acabei conhecendo todo mundo lá. Os caras são espetaculares, né? A forma de negociar, enfim, né? Mil coisas assim, a gente passou juntos lá e foi muito legal. Aqui é preto, Carroça? Aqui, que material que você usa aqui? Esse aqui é um Graftec, né? Graftec. É um nut da Graftec, ele é de grafite. Quando você... Ah, que legal. Quando você dá uma... Ele é bem assim, flexível, né? Ele, o Pedro Merlini falou disso aí. Tem aqui também, né? Tem uns que são aqui de Graftec também, tem. Né? Ele não segura a nota, né? Ele deixa a nota... O grafite, ele é ali, corda, ele é... E ele, não, ele gasta, assim? É muito... Ele vai gastando com o tempo, né? Aí você tem que... Ou você trocar, né? Mas demora também. Demora pra gastar. Qual parte da guitarra, assim, que você mais gosta, assim, Carroça, de fazer? Qual que é a sua parte que você mais gosta? A hora que chega naquela parte, você fala, eba, eu gosto dessa parte. Você tem algo assim? Eu sou o projetista da Carroça, né? Eu tinha um outro projetista que fazia... A parte do 3D, né? A parte do 2D, do shape, eu que faço, eu que sempre fiz, né? E a parte do 3D era uma pessoa que trabalhava comigo, um amigo meu, e ele saiu da empresa e eu tive que buscar uma alternativa, né? E nisso eu não quis buscar mais ninguém, porque eu falei, não, eu preciso aprender a fazer essa parte do 3D, né? Aí eu tive muitas aulas, eu fui estudar bastante para entender o mecanismo de como fazer. Porque antes eu fazia a guitarra na mão, mostrava para ele, e ele fazia toda a parte dos desenhos, né? Super caprichoso, né? Ele. Mas aí, quando ele deixou a empresa, ele foi em busca de um outro trabalho e tal, e eu precisei assumir essa parte, né? Então foi aí que eu falei, não, cara, eu tenho que aprender a fazer o projeto completo da guitarra, né? Então de 2018 para cá, todos os projetos da Carroça são, assim, sempre... ...do Laro Miller, né? Ele também domina a parte de 2D e 3D, faz super bem. O cara é brilhante também, ele é um braço direito fazendo na fábrica, ele toca as máquinas, né? As CNCs, né? Mas trabalhou comigo também, aquele. Ô, Michel. Ó, esse cara, ele fazia parte de lixação lá na fábrica. E aí? Era o cara das lixas lá. Fala mais com a p*** da cobra. Não, na verdade, ele é o homem da na fábrica. Na fábrica, eu comecei pra ir lá. Até esse ponto. Desculpa interromper, mas você estava falando dessa parte aqui. Projeto e tudo
Inclusive, eu tava na numa feira agora recente, eu tava com o pessoal da Rosini. Ah, sim. Eles falaram que você tá desenvolvendo 3 projetos. Sim. E até mandaram comprar o seu e falaram, você vai entregar logo. Brincando, não vou falar disso. Mas, mas, putz, você tá no... Você tem o Rosini aqui? Você tem o de aço? Tem. Esse aqui, ó. Ó. Então, olha que legal isso. Você não sabe disso. Essa peça aqui, da Rosini, somos nós que fazemos. Na verdade, eu já sei. Ah, sabia? Eles falaram. Ah, então essa peça aqui, somos nós que fabricamos para eles. Rosini é uma, para quem não sabe, é uma marca de instrumento acústico, né? Mais ou menos. É uma das poucas que fabricam hoje no Brasil, assim. Ah, é a maior. É a maior. E manda para Jaú, o Carroça, trazer os cavaletes que vai pro Brasil e pro exterior. Né? Exatamente. O trabalho deles é muito legal. O trabalho é assim mesmo. 100%. E o Carroza está desenvolvendo 3 linhas de instrumentos novos. Não vou falar porque não sei se não, mas instrumentos maciços, né? Esses semissólidos. Semissólidos. Guitarra, cavalo. Não. Violão. São 3 violões. Né? 3 violões. Isso. Violão de aço. Aliás, são 2 violões e 1 viola. Violão de aço, violão de nylon e 1 viola. Isso. Meu, a viola ficou assim. Uma joia, cara. Já todo tá ele. Pronto, já tá. Semana que vem eles vão vir pra cá pra dar o veredito final. Tá tudo pronto lá. Curioso. Muito legal. Então, nós fazemos esse pisar pro Bob tá? Não, aí foi escolhido por eles, né? É daquela forma que você. O violão é 3x3, se não fosse um violão, e a viola é 5x5. Você tem um violão, né, que tem uma. Ele toca com a Marina, Marcelo e Marina, sabe? Sim. Um
Fiat, assim, que eles levam para o equipamento lá. É, e a gente tava armando todo o esquema, aí eu fui mais cedo, depois que acabou o carnaval, peguei a chave do quarto dele, abri, aí o Marcelo e o Beto entraram embaixo da cama dos zagueiros, assim, né? Aí eu voltei e pus a chave no lugar, lá o zagueiro voltou, cansado, né, e tal, sei o quê. Aí ele foi, ele sentou na cama, assim, né, tirou o chinelão lá, tirou a camisa e tal. De repente a cama começou a levitar, assim, né, o Marcelo dentro da cama, cara. O Marcelo, ele imita as coisas, assim, ele começou a imitar o exorcista. De repente, o Zé Gordo, ele sai, cara, trombando com a porta, assim, de cueca, umas cuecas frente e olho, sabe? Saiu no meio do corredor gritando. Aí eu e o Mauro, né, o Mauro tava no... Ficava no quarto. Não, eu e o Cláudio tava no mesmo quarto e tal. A gente abriu a porta, assim, né, pra ver o que tá acontecendo. De repente, uma cama virando dentro do quarto, cara, gritando o exorcista. Cara do céu, eu, ó, até aqui. Eu fiquei com medo. Eu falei assim, Marcelo, é você mesmo que tá aí, cara. E o Zé Gordo morrendo no corredor. Cara, ele não entrou depois do quarto mais, cara. Ele falou, não, ele mesmo sabendo, ele não acreditava. Ele viu o Marcelo sair debaixo da cama, o pé. Nossa, não acreditava, cara. Então, nos carnavais, a gente aprontava demais, cara. Putz, é assim, era muito legal. Putz, os caras, eles judiavam de mim também, né? Eu judiava todo mundo, né, da equipe técnica. Eu não sabia que tinha esse lado. É, cara, os caras faziam cada coisa, né? Eu tinha cabelo, não era gordo desse jeito, era magrinho, né? Eu tinha cabelo comprido e tal, assim. Nossa, era tão comprido assim? Era comprido, cara. Era comprido. Eu tinha cabelo na época, né? Pô, eu tô com 50 hoje, eu tinha 20, né? Então, era magrinho e tal, e assim, era o guitarrista, né? É, era legal, você chegava, né? As meninas ficavam todas assim, né? Que legal e tal. Não só pra mim, também Marcelo, né? Pra banda. É. Cara, uma vez eu aprontei tanto com eles, cara, que eles me bateram dentro do ônibus, do caminhão que a gente tava, e eles me amarraram na porta, assim, só de cueca, sabe, cara? E a hora que chegou no clube, eu virei junto com a porta, assim, cara. Que cena, cara. Por que ele não deu lá, gente? Graças a Deus, né? Nossa, cara, ele é muito... Sim, né? A amizade que acontecia na banda, assim, era sensacional. Era muito legal. Muito bons amigos. Né? Cara, como nessa época. Muito bons amigos na banda. Que legal. Tem mais alguma coisa que você quer contar pra gente aqui, Camargo? Não, eu acho que é uma guitarra, é uma Super Strat, né? Ela tem configuração de dois singles e um humbucker. Ela tem um push-pull aqui também que explica esse captador. Ele vira um single também. Um single e um paralelo. Aliás, um humbucker em paralelo, né? Ele fica um single mais gordinho. Tipo o single daqui pra cá. Não, ele funciona as duas bobinas. É, só que ele cai em impedância, tá. Em vez dele ter, vai, 16K, ele cai pra 4K. Ele é ativo? É ativo. É ativo. A ponte é muito legal, né? Tá mostrando um travo aqui. O Carroza. E assim, isso é uma dúvida que sempre se questiona. O instrumento é tão importante a parte de madeira quanto a captação? É mais importante a captação? O que você diria, por exemplo, quanto consciente da captação, quanto consciente da madeira? É assim, na questão do instrumento sólido como esse aqui, né, a parte mais importante do instrumento, para questão de relevância para o som do instrumento, são os captadores e a parte elétrica. Isso vem em primeiro lugar. Bem distante está a madeira. A madeira ela não tem 2, 3% de relevância no som. Tem que ter uma madeira boa para segurar bem os parafusos, as buchas, né? É, para ela não torcer. Você tem que ter uma madeira boa para isso. Né? Mas agora. A madeira aqui, é uma estrutura. Sim, não tem nada de diferente, por exemplo, o braço, que aí uma madeira um meio. Flame 5A, que é maravilhoso, tá? Isso aqui não tem figuras, né? Não tem nada de exótico nessa madeira, mas digo pra você, a sustentação
ação que tem esse braço, por exemplo, do jeito que a gente faz, que trava ele, a gente inverte os veios da maneira para cima, muito tempo para tratar. Então, isso é a parte estrutural. É a parte duradoura, né? É, não é falar assim que tá, vai entrar mais estranho. É, agora, a questão sonora, e também, ó, uma coisa muito importante na questão sonora é a posição que você encontra. Tá? A posição em relação à escala. Essa escala é uma escala, por exemplo, igual de uma Strato, igual de uma Jackson, igual de uma Ibanez. Agora, você pega uma escala de uma Les Paul, por exemplo. A escala de uma Les Paul, essa aqui ela tem 648 milímetros, né? Ela é 25 polegadas e meio. A escala de uma Les Paul, ela já tem 24,75 polegadas. Ela tem 628,65 milímetros. Então, são dados técnicos, são importantes. A escala da Les Paul, ela é bem menor. O que vai acontecer com ela? Se você bota uma corda 0,10 nela, na Les Paul, ela fica menos tensionada do que uma Strato, por exemplo. Porque a Strato tem a escala mais longa, né? Então isso vai fazer com que você precise tensionar mais a corda para chegar na nota. Por isso que alguns falaram, os Strato vai usar 0,9, os Gusto 0,10, é assim? Isso, exatamente. Essa que você usa aqui, que medida? Essa aqui tá com 0,10. Mas eu vou. Até foi esse cara que pôs pra mim 0,10 aqui. Essa aqui tá com 0,10, mas eu vou trocar pra 0,9. Essa aqui eu vou a 0,9 pra ficar mais confortável. Vamos lá. Ah, a média. 50? 60. Tem a alavanca, se quiser. A alavanca sempre é bom tirar os freios. Sim, porque senão ela fica pegando. Observação para instrumento, então, enquanto eu vou pegar sua paleta, dá uma orientada pela sua paleta. Vamos lá. Então, um lance muito importante aqui para você conservar seu instrumento: sempre que você for transportar ou deixar o seu instrumento dentro de um case ou de um bag, é muito importante você ter uma flanelinha que você coloca por baixo aqui. Essa aqui não vai dar porque não é muito grossa. Mas se você colocar uma flanelinha por baixo e ela passar por entre as cordas. Por quê? Quando você está com a guitarra em movimento, por exemplo, você está transportando ela nas costas do bag, né? Vamos supor. Essas cordas estão coladas aqui no traste. Então elas vão começar a ter um desgaste no seu traste sem necessidade. E é muito importante você ter essa interface para não acontecer isso. Outra situação que é muito importante: acabou de tocar, passa aqui um paninho aqui, limpa sempre os parafusos, né? Para tá sempre assim. Essa guitarra ela tem praticamente 10 anos, né? 10 anos? 10 anos, ela tem 8 anos essa guitarra aqui. Então, se você for se basear pelo tempo de uso que ela tem, a guitarra tá nova, entendeu? Mesmo Guilherme ter derrubado ela várias vezes lá em casa, ela tá nova, né? Então, é sempre bom passar um lubrificante nos parafusos. Oxidação de nada. Exatamente, oxidação vai embora. Trouxe duas aqui, vamos lá, só mais. Nossa, isso aqui faz tempo que eu não vi, gente. Olha que legal. Ah, eu gosto dessa aqui, cara. Eu tô com essa paleta. Eu vim aqui na Sputnik. Comprava. Todos os equipamentos dos bailes, né? A gente comprava aqui os acessórios, o pedestal.
carroça, né? Eu consigo ter um som de uma Lisboa e de uma Strat nela? Ela é, não, ela é uma Strat. Uma Strat você tem, com certeza, né? E o que é legal, na verdade, é que só faz, né, carroça? Vocês vão lá, escolhem exatamente o que é, da cor do que é, você faz do jeito que você quer. Exatamente, você faz até reto. Exatamente. Ela tem aqui atrás um humbucker, né? Você precisa de uma pegada aqui atrás, ela tem. Precisa de um mais pra rota. Essa aqui é um humbucker. Ah, o que eu te falei? Essa aqui é uma Gotô 510 FE1, né? É uma ponte japonesa, ela faz par junto com as tarraças SG381 MGT. Então ela é uma ponte muito legal, cara. É a ponte mais legal que eu conheço, o trem. Cordas mais. Eu gosto das cordas dessa aqui, é legal. Tração de inox, né? Esse inox eu acabo nunca. Ah, ele é bem bom, né, cara? É isso aí. Então, Rosa, muito obrigado por... Eu que agradeço. Mano, ter satisfação ter você como amigo e ter você em Jaú representando a nossa cidade. Puxa vida. Pra fora, assim, você não foi falar. Aproveitando o gancho, a gente podia colocar umas guitarras da Rosa aqui, né, cara? Você faria isso? Claro que eu faço. Tô combinado, ó, tô filmando, hein? Não tem como voltar atrás. A roça dessas, vamos falar em uma semana, ele vai deixar os produtos dele exposto aqui na loja. Pra quem quiser conhecer, quem quiser vir experimentar, pode vir aqui. Quem quiser saber um pouco mais, né? Quem quiser saber, as guitarras vão estar aqui. Eu acho que eles querem tocar. Pode vir aqui, vamos tocar a guitarra, vamos experimentar. Tem que testar, tem que saber como que testar. Pra ver que vale a pena, porque eu tenho amigos, assim, com muito conhecimento técnico, que falam que as guitarras do Carroça são mais afinadas do que guitarras da Fender e guitarras da Gibson. Isso é um orgulho, na verdade, porque marcas tão renomadas como essa, sim, escutar que você é capaz de produzir algo mais perfeito, isso obrigado. É super legal. Muito obrigado. Só não vou falar que foi o PC que falou isso. O PC chamou o Carroça de nerd. Ô, louco! É o nerd das guitarras. Cientista. Cientista. Nerd. ET. Esse é um grande amigo. Deixa eu ser. Caso à parte. Um gênio da eletrônica. O cara é um grande amigo. Eu agradeço de todo o coração aí pelo convite. Sempre que você precisar de mim, estou aí à disposição. E. Um prazer grande, né? A gente tem uma amizade longa, né? É o Lê. Esse é o Lê. Amizade longa. Muito obrigado. Obrigado a você. Fiquei muito feliz. Obrigado. Valeu. Isso aí. Valeu, querido. Um abraço pra todos aí.
Ele vai deixar aqui para mim.